Fala pessoal, beleza? De boa na Lagoa? Eu sou Renan Alonso, eu sou dublador de algum personagem que vocês devem conhecer por aí. Ai caramba, do Morty! E também de vários outros. Eu vou participar do Rio Claro Geek Festival, que vai acontecer no Centro Cultural Roberto Palmari, em Rio Claro. O evento vai acontecer no dia 16 de setembro, das 10 às 18 horas, e eu conto com a presença de vocês. Espero que vocês estejam lá, hein? Ficando tranquilebas.